A marcha da sua bike está com dificuldade para descer, você já fez tudo aí, limitação, ajuste fino, altura do câmbio, verificação de gancheira e nada disso resolve? É, como eu sempre falo aqui para vocês, o sistema de transmissão ele é muito complexo, existem mais de 300 peças só para fazer o sistema funcionar. Uma dessas peças tendo algum problema ela pode comprometer todo o funcionamento. Esse trampo é muito simples, muito funcional, algumas bike permite fazer isso e isso é legal você fazer todo mês, toda semana é insano, não desajusta a marcha e é muito funcional. Você desce para a menor coroa do câmbio, joga o câmbio lá para cima empurrando o cabo vai ficar fácil de você ter acesso a ele. Aí você solta ele ali. Muito cuidado para não entortar o cabo, porque senão você pode estar tá estragando o seu trampo. E aqui no momento que você vai estar tá limpando aqui, também dá uma checada, ver se o cabo não está enferrujado, ver se o cabo não está estourando, porque aqui também é sua segurança. Feito isso, toda a limpeza, aí agora você conecta todos os conduítes. Puxa o cabo e dá uma balançadinha em todo o conduíte para o terminal poder se encaixar perfeito. Porque se ele não encaixar, a sua marcha vai ficar ruim. E agora você dá mais uma balançadinha e faz uma lubrificação no seu câmbio. Você vai ver como a sua marcha vai ficar insana. Isso aqui, ó, meu amigo, transforma a sua pedalada, vai deixar a sua marcha muito mais rápida, muito mais macia. E me ajuda compartilhando. Macia o dedo aí, mano. Deixa o likezão aí. Olha que dica insana. Da hora, hein? Tamo junto, hein, galera? Aqui na descrição vai ter o meu curso e o meu lubrificante, ó. Tudo alinhadinho, top!